Alô, alô, testando, testando. Alô, testing, testing. E aí, galera, boa noite, tudo bem? Hey, guys, welcome back. Ah, vou tentar aqui os dois idiomas, se possível. Eu já deixei setado, né, galera, inglês e português. E convidar vocês, né, tanto estrangeiro quanto brasileiro, participar aqui do chat, né? So guys, I'm trying to not won't say convoke, but try to call you to join my chat, talk to me a little bit, alright? Say a little hi. It's very very important to me to talk to people, you know. I like to talk. I prefer to listen. I prefer to listen, but in my special case here on Twitch and on YouTube, I am the protagonist, you know? So I wanted to talk to you guys and say a little hi too, alright? And feel free to enjoy the chat and talk to me a little bit, alright? I am Silence PZ, you can call me Silencer Bruno. Bruno's my real name, alright? And I hope to see you here talking to me, alright? Please enjoy, guys. É isso, galera. Eu vou comunicar da melhor maneira possível com vocês, né? Em inglês e português. No futuro em espanhol também, com fé em Deus. Estou estudando para isso, né? E sinto-se livres para conversar comigo. Para conversar comigo e me dar um alô e tal. Guardo vocês aqui, beleza? E hoje eu vou passar vergonha aqui no modo sniper aqui desse jogo, né? Vamos ver como é que vai ser. Welcome to Austria, Agent 47. Your targets are Dorian Lang, Guillaume Maison, and Doris Lee, three remaining members of the international gang of thieves known as the Yardbirds. The Yardbirds were famous for the daring heists, in particular, one that took place against Shamal Casino in Las Vegas. However, the money proved to be the property of organized criminals who in turn launched a campaign of violence and retaliation in an effort to identify the thieves and find the money. Feeling the earth burn beneath them, the Yardbirds entered into a secret agreement. The treasure would remain hidden, and once the dust settled, the last remaining member was to inherit everything. The group retired, and all members vanished from sight until Calvin Ritter, the Sparrow, was found dead on his yacht. But the remaining members remained elusive. The group never gathers in one place, but today is a special occasion. The wedding of Elizabeth Lang is taking place at the palatial home of Guillaume Maison with Doris Lee as a special guest. Our client is Alexander Kovac, the founder of the Yardbirds. He has stipulated that all three targets and their bodyguards must be eliminated at this event. Should any of the Yardbirds escape, the contract is invalidated. Looks like Kovac is making his final bid for the loss of millions. Good luck. Todos os guarda-costas. Caramba, hein? Isso vai ser tenso isso aí. Na Áustria, diferente, né? É, galera, uma curiosidade. Pra quem não sabe, esse nome aí, Yardbirds, deve ser de um pássaro tal, né? Mas mais importante que isso, é de uma banda também bem antiga. Tinha... Nossa, não sei a data, né? Mas não sei se dos anos 70, anos 80, por aí, mas se chamava de Yardbirds, justamente esse nome. Diferente, né? Os caras devem ter algum fã dos devs lá que ouvia essa música, as músicas dos caras lá e colocou como referência aqui, né? Bem legal isso, né? Desafios, marcadores, não. Seeger 300 Ghost. Eles têm outra aqui. Ah, tem por nível, ó. Legal. Mira firme e tal. Ah, isso me lembrou do... Que tinha pra celular, né? Não sei se tem ainda. O joguinho do Hitman pra celular. Mas acho que na mesma pegada, né? Vambora ver. Bacana, né, galera? Gostava pra caramba do... Joguinho de celular do 47. Sniper, lá. It is expected that they will proceed directly to the open area where the groom and priest is waiting, along with all the wedding guests. Guillaume Maison has been on site all day, preparing the wedding details and entertaining guests. I expect he will also attend the ceremony. Doris Lee is en route via helicopter
and should be arriving any minute now. My intel suggests she will not be watching the bride and groom exchange vows, but do keep a lookout anyway. We are working within a limited window of opportunity here, 47. We expect the targets to stay for no longer than 15 minutes. Good luck, 15 minutos. Beleza. Os guarda-costas, né? Pegou aí, foi é fácil carregar. Não tem, né? Ah, um dos alvos chegou. Foi. Ah, deixa eu ver as opções aqui. Não tá mostrando, galera. Sacanagem. Vibração, não, não, não. Controles, né? Ajustes, vibração. Montaria assistida. Jogabilidade. Interface. É geral, né? Não, não é isso aqui, não. Interface, não. Mapa, interações, freelancer, não. Acho que tá aparecendo aqui. Sensibilidade, vibração. Que merda. Ah, tá. RB. Bacana. Ah, ela tá indo lá. Ah, apareceu outro ali. Ah, beleza, apareceu os três. Perfeito. Oi. They're about to raise the alarm. Forty-seven, code red. Everyone is evacuating. I'm tracking Mason. Confirmed kill on Mason. Wait. Oi. Beleza.
Caramba, hein, tá difícil. Eu tô só os guarda-costas agora, galera. Só os guarda-costas, galera. Ah, tô vendo eles agora. Atiramos os caras errados. Nice work, 47. Beleza. Ah, não foi perfeito, mas não precisa ser, né, galera? Ah, dá ponto aqui também. Ah, bacana. É, tem muito que melhorar nesse modo aí. Carregador ampliado, muito bom. Ah, tentar de novo, né? Tá me perdendo no recarregar ali, agora que eu sei como é que é. É de boa. É, um dos alvos tá ali. Falta os outros, né? Ah, apareceu o outro ali. Aí tem mais um. Esperar os três aparecerem, né, galera? Ah, tá ali. Um, dois e três. Beleza. That is Guillaume Maison, the Kingfisher, former Interpol agent and the owner of the mansion and its grounds. That's Maison taken care of. Nice work, 47. 47, someone's on to you. Alarms have gone off all over the mansion. Targets are evacuating. Oi. Para os guarda, galera.
Ah, ela atravessa, que bosta. Bela bosta isso. Oi? Oi? Você tem mais um? Ah, tem um ali. Oi? A outra ali. Oi. É, basicamente isso, galera. É, tudo limpo. Work 47. The money will be wired to your account in a moment. Bem simples, né, galera? Bem simples. Lembra muito do celular. Quem jogou sabe, né, o que era. É isso aí. É. Deixa eu botar no menu aqui. Deixa eu ver quanto tempo tem. 20 minutos? É. Acho que vou fazer um contrato. Contratos, não. Contratos, né? Explorar contrato. Não. Tendência. É, tem alguns aqui que eu já fiz, né? Esse aqui eu já fiz, mas não contou. Eu fiz de outra forma. Final Rest. É. John Wick, as ideias. Ice Cream Shop. Deixa eu ver esse aqui. All shop stuff. Nossa, cinco caras. É em Sapienza, né? Ah, bacana. Traje. Qualquer método, né? Ah, vou tentar esse aqui só pra dar uma brincada, galera. Traje Narciso é legal, mas eu quero o poncho. Gosto do poncho. Aqui. Diferenciado demais, galera. Vambora. Ah, o pessoal da loja. Ah, estão tudo lá.
Ver se vai dar bom, né, galera? Achando bem difícil, né? Mas tem que tentar. Bem aqui, o cara, mulher, sei lá. Não é aqui? Ok. Tem três aqui. Ah, tá aqui embaixo. Foram até agora. Uma escada por aqui que eu desci. Aqui, né? Faltam três. Isso vai dar bom, né, galera? Se outra pessoa entra aqui. Não vai entrar, não. É só sair fora, galera. Correndo é pra não levar bala.
Ah, moletinha, galera, tá louco. Cheguei a ter uns caras armados ali me chumbar ali. É bom demais. Com traje, né? Não contou. É, com traje. Qualquer disfarce, né? É. Bom. Dando uns pontinhos já tá bom demais. Deve ter contrato até dizer chega aqui, hein, galera. Mas eu acho que vou fazendo bem devagar, galera. Aproveitar o jogo máximo que der, né? Já deu meia hora, né? Tá bom, né? O pessoal do YouTube agradece, né? O pessoal da Twitch aqui não tem comparecido, não tem falado nada, né? Mas uma hora vai aparecer alguém aí conversar comigo, né? Ficamos assim então, galera. Um joguinho diferenciado aí, você vê. Eu fiz a missão do Sniper lá duas vezes, né? Tentar conseguir mais pontos lá acabou não dando, não tem problema. E aí acabei fazendo um contrato, né? Mas aí outro dia eu acho que melhor quarta, né? Que amanhã eu trago um outro jogo à noite, né? E aí quarta eu volto com mais Hitman, mais carecão. Beleza, galera? Tudo de bom pra vocês, um abraço. É, fiquem com Deus, se possível, né? Se vocês acreditarem, né? Não sei. E... bom, é isso aí, né? Muita fé na peruca, né? Tem que confiar, né? No que vamos trabalhar pra fazer acontecer e... fé em Deus, a gente vê na próxima, beleza? Vai ser amanhã, fé em Deus. Até mais, galera.